É, como é que é a sua história? Você nasce num lar Já é, de pais Cristãos E é guiado ali desde criança Ou você tem um encontro depois? Então é... Eu fiquei pensando nessa pergunta Antes que ela existisse é, né? Juro, porque Recentemente eu, eu comecei a lembrar de coisas que aconteceram na minha infância né? E lembrar assim E, e reconfi reconfigurar as coisas que eu via. Então, eu sempre dizia nos podcasts que eu participava, uhum. e então agora eu tô me é, corrigindo, que eu cresci no lar cristão, né? Lar cristão e tava inteiro. O que é verdade. Uhum. Os meus pais, eles se denominavam cristãos desde muito cedo. Mas o meu pai, acho que até os meus 12 anos de idade, ele era viciado em bebida e em, em jogos, né? Ele era viciado em jogos. Então eu tenho a lembrança de ir para de ir buscá-lo sabe desses lugares uhum. era perto da minha casa e minha mãe, eu cresci no interior na cidade chamada Jacaraú tem 14 mil habitantes muito pequenininho é mesmo. É. É na Paraíba na Paraíba e aí minha mãe falava assim vai buscar seu pai e não volte enquanto ele não vier com você isso isso você menos de 12 eu devia ter 8 anos nessa uhum, época uhum. É, já perto do 12 meu pai não estava jogando mais né uhum. mas no oito ano anos eu tenho e jogo era era baralho de, era baralho enfim o que bar, do, assim, né? exato aqueles é. joguinhos que tem e aí eu lembro de uma vez que eu, de várias vezes que eu fui buscar meu pai e aí ele falava assim não quando acabar essa a gente vai só que eu pequeno não sabia quando é que acabava a coisa né então a coisa acabava e continuava e continuava e continuava e eu tenho várias memórias de deitar assim debaixo da mesa, enquanto o pessoal joga aqui ao redor, e acordar levando chute, né? Acordar levando chute de alguém, caramba, eu perdi! Uhum. E aí, numa assim, expressão, <laughs> é, truques, numa expressão, dava um chute assim em mim. Então eu cresci nesse laço, assim, meio caótico, sabe? E, e desde assim, dessa parte da minha infância, eu já tinha algumas responsabilidades que não deveria ter tido, como por exemplo, separar brigas dos meus pais, né? Que tinha com muita frequência também, por causa de jogo e por causa de bebida. Enfim, corrigindo agora, tudo corrigido, sim. já abriu o coração. É uma parte que me machuca, né? Uma parte sim, que machuca. Sim. e E aí, conforme foi chegando os 11, 12 anos, meu pai começou a voltar para a igreja, né? E foi deixando de beber e tal, por causa de um episódio. E isso é muito legal, cara. Esse episódio ele é muito especial para mim, assim. Principalmente depois que eu virei pai, sabe? Porque quando você é pai, você fica com essa coisa na cabeça de como é que você faz mal para. Pro seu filho? Como é que você permite que algo lhe faça mal? Minha filha, esses dias, fez uma cara de, de medo, de pânico, assim, diante de alguma coisa, e aquilo me quebrou. Eu fiquei, por que, que eu não evitei essa cara de pânico, sabe? E ela vai ter outras casas Sim. assim, sabe? Mas isso quebra um pai, isso quebra um pai. Sim. E aí eu lembro que meu pai trabalhava viajando, né? Ele fazia viagens pra cidade de capital e tal, levava passageiros, e aí numa dessas viagens, ele fez uma viagem muito boa, muito boa, e ele deveria ter voltado com muito dinheiro. Só que antes de chegar em casa, ele foi para esse bar. E ele gastou tudo, tudo que ele tinha. E aí quando ele, ele ele chega em casa de manhãzinha, passou a noite nesse bar, ele me recebe ali indo para a escola já, e aí eu sabendo que ele tinha feito uma viagem muito boa, uhum. eu, eu peço para ele um trocado para comprar um pastel na, na, na escola, Alguma coisa assim, né, um suco e tal, e ele bota a mão no bolso e não acha nada assim. Não acha nada. Aí ele fala que aquilo foi o gatilho, assim, para ele... Não, velho, hoje... Chega. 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 E, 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 e isso é doido, porque isso impactou minha vida, assim, até hoje. Eu não consigo chegar nos meus pais e, e pedir dinheiro, por exemplo. É. Eu não consigo precisar deles, sabe? Porque a minha infância eu tenho a sensação de que eu não podia precisar. Uhum. Porque eles precisavam mais. Havia uma mensagem ali, né? É, tinha essa coisa, assim. Enfim, cresci nesse âmbito familiar... É, aos 14 anos de idade, eu comecei a entender mais e, a fé. E até os 12 ali, você ia à igreja? Sim, então, sim, a mãe sim. Ia, sempre, sempre fui ia. com minha mãe. Minha mãe ia e tal, meu pai nem sempre ia, uhum. mas minha mãe sempre ia e eu sempre ia também a igreja. Então, aos 14 anos eu entendi um pouco mais a fé, assim, né? Eu tinha essa pergunta, eu ia a igreja, mas eu não entendia por que que Jesus morreu e por que que isso me salva, sabe? Essa pergunta, assim, a pergunta essencial do evangelho. Eu não entendia isso e aí um dia eu entendi um dia alguém me falou Jesus vou explicar por quê Jesus morreu porque você merecia morrer por causa do seu pecado quando você tenta obedecer seu pai e você não consegue obedecer seu pai isso é um indício de que você não consegue sozinho salvação você precisa de um salvador você precisa de alguém que obedeça no seu lugar e você precisa também que a sua culpa seja paga então quando o evangelho foi explicado para mim que Cristo morreu a fim de que eu não morresse e assumiu a culpa que era minha... A minha cabeça mudou assim... Hum. Entendi o conceito de santidade... Entendi o conceito de, de buscar uma vida parecida com a de Cristo e tal... E aí... Já ali... Eu já tinha meu violão e comece, comecei a compor músicas sobre isso, né? É mesmo... É, eu tinha uns nove para dez anos... Quando eu ganhei o meu primeiro violão... E eu sempre gostei de compor... A música chega... Assim que eu peguei o violão... Aprendi três acordes... Eu já compus uma música em cima... Eu, eu gostava de fazer a coisa que era minha cara, assim, né? Sempre gostei... E aí eu cresci nesse, nesse ambiente... Foi nessa época, inclusive, que eu conheci também o trabalho de Jesus Cop. Mas... É, inclusive, cara, meu Deus, me abençoou muito, né? Uhum. Dei uma pincelada no início, você também falou algumas coisas, mas uhum. me abençoou muito. Eu lembro de quando eu vi o vídeo sobre Romanos 8, eu acho, é. que fala sobre é, todas as coisas que operam, mas Amém. não é como a gente imagina Exato. que é. Eu lembro ser de ver parecido com Jesus. Isso, isso. Eu lembro de ver esse vídeo e mostrar para os meus pais, né? E mostrar para meu pai. Uhum. E falar assim: pai, ó, isso aqui, ó, ele tá, tá falando sobre isso. Não é uma coisa do nosso ego. Não é uma coisa para a gente ser feliz a, a própria custa, assim, né? É para gente ser parecido com Cristo. E, e ser feliz que legal, é, é, né? uma, é uma coisa que vem depois disso, né? De ser parecido com Cristo, assim. É uma coisa que tá ligada ali. Uhum. Isso virou. É sucesso para Deus, né? Isso. Sucesso para Deus é você mais parecido com Jesus, né? exato e ele exato. vai organizar todas as coisas cooperando para você chegar nesse sucesso isso inclusive foi esse vídeo que me gerou assim, essa mudança de chave sobre santidade hum. entendeu sobre santidade é, as coisas cooperam para que eu seja mais santo é. para que eu seja mais parecido com Cristo Nossa. esse é isso o objetivo é né e até então na minha igreja eu nunca tinha sentido essa possibilidade de ser santo hum. apenas que eu era um grande pecador <laughs> e, e tava que, claro é, tava claro <laughs> domingo exato domingo. e que Cristo precisava me salvar o processo de santificação é. não era algo assim claro. Assim. Isso é uma coisa que eu tenho pensado. Eu falei ontem com a galera. A gente tem a nossa igreja caseira, né? Hum. E eu, eu tava falando com eles. Que o que Paulo vai nos passar é que, depois que você nasceu de novo, pecado é, é a estranheza. Porque você é uma nova criatura, né? Então, comparando a sujeira, eu não sou sujo. Né? Eu sempre estou. Porque. Você pensar em, em quem o Douglas é, ele é a pele mais pura possível. E aí, com o tempo, se eu não me limpo, fica uma crosta aqui, mas que não é Douglas. Sim. Uhum. Entendeu? Que com uma boa esfregada Sim. sai e fica só o Douglas. Sim. Né? E aí e, e parece que, Sim. às vezes, sem. Sempre... Sem intenção, né? Não tô dizendo um líder maléfico, mas parece que a gente vai ensinando as pessoas a falar: eu sou esse pecador, eu sou esse, eu sou esse lixo e, e tal. No estado e estado de auto é, Exato. Sim. E assim, apesar de nós estarmos como se fosse com um defunto aqui nas costas, esse velho homem ainda, né? É... Não somos mais. Né? Sim. Ele é... convida a gente a se chamar de santo. Né? Isso. A verdade do evangelho é que a gente não é mais como nós éramos. É. A gente é quem Cristo nos tornou. É. Né? E a gente tornou isso. É. Pureza, santidade. Eu fiquei pensando assim: ó, o que, que eu posso falar? Porque tem vários eu sou que são mentirosos, né? Como eu estou dizendo aqui: eu sou um lixo. Tá? Não, se você nasceu de novo, é, não é mais. Entendeu? Você pode ter, ter tido um comportamento. Uhum. Então, como é que eu identifico? O que, que eu posso falar: eu sou? É aquilo que eu enxergo em Cristo. Então, eu posso fazer? assim: eu sou um burro. Cristo é burro? Não. Então você não tem como falar isso de você. Você nasceu de novo e agora você é um com ele. O mesmo espírito que habitava Sim. nele está em você. Ah, eu sou um fracassado. Cristo é um fracassado? Não. Então, você não tem como falar isso de é você. É a coisa da coparticipação, né? Coparticipação, cara. É isso mesmo. Cara, que demais! E é. aí, pô, não, não sabia, que legal. Você tá com quantos anos, João? Tenho 25. 25. As é, Jéssico tem 12 anos. Isso. Então seria é 13, né? Foi Quando Exatamente começou. naquele momento. <laughs> exatamente. Eu tô velho, cara. O cara falou com 14 anos, eu vi um vídeo de Falei nossa, cara mas, mas que, <laughs> cara, mas que maluco isso, né? Porque é, esse ciclo de, de eu ter sido abençoado por você sim, e de sim. alguma forma eu, a eu, a minha, minha filha, influenciar é beneficamente tentando. a sua filha, né? É, e a minha vida. Poxa, eu sou muito abençoado. Que Essas legal, músicas. cara, que, que demais.